Neste prédio da Escola Politécnica da Universidade de São Paulo, na capital paulista, a engenheira civil Simone Mai instalou um sistema desenvolvido por ela para coletar a água de chuva. Países como Japão, Alemanha e Estados Unidos, eles utilizam esse sistema há muitos anos. No Brasil não é tão conhecido, mas basicamente ele serve para conservar água potável, utilizar água de chuva em pontos onde não necessitaria de água tratada. Por exemplo, vaso sanitário, torneira de jardim, lavagem de carro, lavagem de calçada, lavagem de roupa. A tubulação encaminha parte da água da chuva coletada no telhado para os reservatórios. Estas duas caixas d'água e mais uma outra que fica no telhado armazenam até 1.500 litros. Quando elas estão cheias, alimentam a descarga de 2 vasos sanitários do prédio. Um único vaso sanitário costuma ser responsável por 35% do consumo total de uma casa. Você tem ideia de quanto sairia para fazer uma adaptação num sistema desses numa residência? Olha, não sai muito caro não. Os sistemas mais simples, assim, se você pegar uma obra que está no começo, que você não estaria precisando quebrar nada, nenhuma parede, nada, R$2.000 você instala, aproximadamente isso. Agora, o que influencia no preço e no custo de uma instalação de coleta de água de chuva é precipitação do local, demanda a ser atendida e área de coleta. Se você tem esses 3 pontos elevados, você com certeza vai conseguir um custo-benefício bem razoável e o payback vai acontecer muito cedo. O sistema de coleta da água de chuva também conta com um equipamento para armazenar amostras da água. Análises físico-químicas feitas no laboratório da USP mostraram que em São Paulo a chuva é ácida. As análises microbiológicas feitas no Instituto Adolfo Lutz revelaram grande concentração de coliformes fecais, presentes nas fezes de animais de sangue quente, e coliformes totais, referentes à fuligem e outros componentes da poluição do ar. A presença de coliformes totais e fecais basicamente indica que você precisa tratar essa água antes de ser utilizada, mesmo que seja para consumo não potável, porque pode acontecer da criança tomar água ou tomar banho da água de chuva com a mangueira do jardim, que são utilizadas água de chuva para irrigar plantas, lavagem de carros. Então, é necessário, viável que seja tratado para não acontecer risco de contaminação aos seus usuários. Outra dica é não usar a água para regar hortas, porque pode haver contaminação do alimento produzido. Para usar a água da chuva, é preciso ter alguns cuidados. Tem que descartar a primeira água? Sim, fazer o descarte de 10 a 15 minutos para fazer a limpeza do telhado e aí em seguida armazenar essa água e posteriormente, dependendo do uso onde você vai estar instalando essa água, fazer um pequeno tratamento. Aí colocar cloro, por exemplo. Cloro, por exemplo. O perigo de contaminação faz com que a Sabesp, a Companhia de Saneamento do Estado de São Paulo, não recomende o reuso da água de chuva. Mas se todos os cuidados citados pela engenheira forem tomados, é possível fazer economia e poupar esse precioso recurso natural. Você não vai cozinhar, você não vai tomar banho, você não vai ingerir essa água. Você vai estar utilizando para lavagem do pátio, a calçada, a lavagem da área onde o cachorro dorme, onde o cachorro vive, que você precisa estar lavando. Não precisaria estar utilizando água tratada, que na verdade as pessoas estão pagando para isso, né?